Bate o Pedro. Mas tá colocada. Gol! Pedro! Numa bela cobrança de falta. Lançamento pelo alto na direção do Rômulo. Rômulo invade a área e sai dela na sequência. Rômulo, cruzamento pro França. França, trava no goleiro, ficou vivo no desvio pro gol! Gol! O América! Pedro! Bravo! Domínio do Thiago Correia. Passe errado, Magno. Na direção do Pedro, a posição é legal. Pedro cara a cara, ele é o goleiro! Gol! Camisa 9! Dura de Americana e América no primeiro tempo. Nenhum cartão amarelo foi aplicado para nenhum jogador dentro do campo. E continue assim. Olha o Pedro. Pedro na área. Ele e o goleiro. Chega protegendo ali atrás. A bola ficou viva ainda. Pedro! Ele avançar. O Ronaldo faz o lançamento, a bola chega até a área, a chance é ótima. Fez o drible, Pedro caiu na esquerda. Gol! Do América! Pedro abre o placar em São Carlos. Depois do lançamento dentro da área, ele teve calma, teve sangue frio de veterano, hein, mais uma vez. Olha o que fez o Pedro, hein? Olha como ele domina. E aí ele tem calma, tira o Pedroso, bate forte no alto. Vence o goleiro Wagner. Primeiro gol do jogo, gol do América. O América Mineiro faz 1 a 0 diante do Criciúma. Carlos Gonzalez. Belo gol do América, primeiro. Bom, toque de lado aqui pro Rony. Vem pela frente o Pedroso. Acha o espaço, cruza por baixo. Pedro dominou, bateu. Gol! Do América! De novo o Pedro. Dentro da área, só rolar que ele decide. 30 do primeiro tempo. Mais uma vez, chegou tocando o América. Como o Rony faz a jogada, cruza, aí o Pedro estica a perna, domina, bate forte e vence o goleiro Wagner. Aumenta a vantagem o América, de novo Pedro, 2 para o América, 0 para o Criciúma. É bom dentro da área esse atacante do América, hein, Gonzalez? O Diego fazendo a defesa. Primeira participação dele no jogo, o América insiste, bola para a área, João Gabriel, Diego salvou o rebote. Esse cara tem estrela! Pedro aumenta a vantagem mineira! Se posicionando de novo na área para aproveitar o rebote. Terceiro do América, terceiro gol de Pedro! Bem colocado, empurra para a rede. É só deixar a bola com o Pedro que ele resolve. 3-1 América. Aqui não vai cujo. Alan, levantamento na área. De cabeça, Pedro! A bola passou com muito perigo. Vamos até os 49. Aí o Juninho, pro Pedro. Sofreu falta o atacante do América. O outro. De novo o Ronaldo, viu bem a entrada do Pedro, fazendo trabalho de pivô para o Flávio. Vai triangulando a jogada aí. Bola enfiada para o Pedro, ajeitou de fora na área, para o gol! Bate a cabeça na bola. O toque ali do baixinho, bota o Pedro no chão, ajeitou de primeira para o gol. França, de três dedos, bonito passe na correria com o Basco Pedro. Olha o Pedro, Rômulo pede pelo meio. Ainda Pedro, tem opção. Limpou de canhota, Pedro bateu cruzado. O goleiro defendeu e botou pra fora. Promissor pela frente, Bruno. E o América quer mais. Vem pela direita, olha o Pedro. Enfiada na área. França cara a cara. Are you ready? Sweet summer.
abertura novamente do lado esquerdo pro Luan. Ele domina, cruza, sobe o Pedro, desvia, Lucas foi buscar. Tem rebote no jogo aéreo, insistindo com as bolas da área. E o Pedro cabeceou e o Lucas fazendo uma defesa linda. E agora todo mundo marcado, ele tenta o jogo na área. Pedro ajeitou de cabeça pro Guilherme, dominou, voltou pro Pedro, ele chuta. Pedro e Guilherme, os dois dentro da área, se entenderam bem. E o Pedro deixou o Guilherme na boa para finalizar. Melhor ainda foi a defesa do goleiro Lucas. Subida ali na marcação, tenta pressionar. Ó, já vieram dois, hein? E o Pedro tomou a bola, a pressão deu certo. Pedro carregou, segurou, limpou pro pé esquerdo. Passou à direita o chute do Pedro. Lá vem a América. Trabalho ali do Pedro pelo meio, fez o pivô, ajeitou pro Márcio Adriano, abriu mal com o cruzado. Paulo, bola ficando com o Lucas Barros, pressionado, acabou ficando no chão, apro, não deu falta. Vem o América com o Pedro, dentro da área, levou vantagem, bateu pra fora! E o primeiro lance de perigo é do América. Insistiu o Pedro dentro da área, apareceu em condições de finalizar e acabou jogando por cima. E a primeira grande chance do jogo com o artilheiro do América na competição, com o Pedro finalizando e oferecendo. O Ronaldo jogando lá para a área, Pedro com o peito, bolão para o Rony de primeira. Ali pelo meio, o jogador que era o Santos perdeu a posse de bola, recuperação do América. Pedro, lançamento para o França, a posição é legal ou não? O goleirão quis arriscar, a bola saiu em lateral. Já cobrado. América no ataque. Escapada do meio da rua, dispara o Luiz Henrique. Recuperação para o lado esquerdo. Enfiada de bola para o Pedro. Pedro vai tentar tirar do goleiro, caiu e o árbitro dá. Cabo Friense conseguiu ampliar. Fez 3, fez 4, fez 5. Friburguense fez mais um.